benefício de prestação continuada, BPC, é uma garantia de um salário mínimo mensal à pessoa com deficiência e ao idoso com 65 anos ou mais, que comprovem não possuir meios de prover a própria manutenção nem da família. Ele é aquele benefício que a pessoa não tem, é um salário mínimo, certo? O valor dele, e que não tem, não faz jus ao 13º salário, porque muita gente confunde o BPC com a aposentadoria, certo? Então é para essas pessoas que é direcionado essa atualização cadastral e esse cadastramento. Em Caxias, só de idosos cadastrados ultrapassa o número de 6 mil e o prazo está aberto para cadastramento e atualização de idosos e deficientes nascidos nos meses de janeiro, fevereiro e março. O encerramento está próximo, dia 31 deste mês. A coordenação alerta que após esta data, os que não fizerem a atualização terão os benefícios bloqueados e posteriormente cancelados. Não haverá prorrogação. O prazo seria até 31 de dezembro de 2018, então, a partir de janeiro, todo mundo ia entrar naquela fase de bloqueio dos benefícios. No entanto, a demanda também foi pequena. E a cobertura de interior, essas coisas todas, também foi pequena. Então, o que ocorre? O governo resolve, então, ampliar o prazo. Mas só que agora, ele dividiu por etapas. Então, a primeira etapa seria para idosos e deficientes nascidos de janeiro, fevereiro e março, certo? Essas pessoas teriam que fazer o cadastramento até 31 de março. Ou seja, hoje nós estamos 20 de março. E está extinguindo esse prazo para essas pessoas nascidas até março, certo? Então, quem não fez, se não fizer até o dia 31, a partir do dia 1º de abril, esses benefícios já vão começar a ser bloqueados. O atendimento para este público está ocorrendo em vários pontos na cidade. O BPC tem um setor específico, certo? Que ele fica ali ao lado da assistência, do prédio da assistência social, cuja coordenadora é a Cíntia. Os idosos e deficientes podem comparecer para fazer a sua entrevista lá no próprio BPC, aqui no Centro de Cultura conosco, ou nos CRAs mais próximos de sua residência, cujo atendimento é semanal.